Alô, gurizada do canal Moisés Cabelo, estamos começando mais um vídeo breve aí. Hoje falando sobre caminhão. Surgiu um caminhão aí, Tereza Cristina, que tá dando o que falar aí no YouTube. A maioria dos canais, né? Pessoal que mexe com caminhão tá falando. É do menino lá do sul lá. Eu estive acompanhando do canal dele. Ele pegou e começou a reformar um caminhão que o pai dele tinha, a Teresona, né? Era no próprio Chacareta. Ele colocou pra truque, né? Começou a mexer em toda ela. Fez a parte interna da cabina também, som, estofamento, tudo. Aí quando tava pronta, ele saiu pra rua, né? Saiu ganhar o mundo aí. Imagine, né, um caminhãozão, chacareta aí na. Voltar pra puxar truque, né? 14, 15 mil quilos, no máximo 18 no pau bravo, hein? Puxando horário, isso vai mesmo, né? Nem que bebe diesel, mas vai firme, né? Aí tá abafando com os outros motoristas aí, né? Caninha, ninguém alcança, né? Mas eu assisti o último vídeo dele aí, soube que deu pau no motor, deu PT aí, vai ter que fazer o motor dela, né? Diz que com 3 meses que tinha feito, aí vai ter que fazer, não aguenta, né? Aguenta muito laço, não aguenta. É, tem que fazer bem reforçado e tudo, muito laço aí não. Não tem quem aguenta, né? Se vai a pressão. Mas é isso aí, gurizada. Vamos ficando por aqui. Valeu por assistir o nosso breve vídeo aí. Compartilha, comente, curta, visualize, assista aí para ajudar nosso canalzinho a crescer. Valeu? Obrigado, ó. Chofer de retro.